Não pode pegar não, Ronaldo Mendes. Não pode perder não, Ronaldo Mendes. O Hélio Carvalho. Eltinho. Vinícius Leite. Caminha, toca, chega. Olha o ladrão aí, olha o ladrão aí, olha o ladrão aí, Arthur. Vinícius Leite, pode ser o último lance do jogo. Eltinho, vai no fundo, bateu, cruzado. A bola bate na zaga, vai para fora. Escanteio para a equipe. Então, vai ser do cobrar. 54 minutos, 45 segundos. É o último lance do jogo. Cobrou Eltinho. Mendes levantou, a bola vai passando, subiu na rede pelo lado de fora. Outro escanteio, me desvio. Já foi cobrado. Vinícius Leite jogou no gol, agora, gol! Gol! Que é isso, minha gente? Anderson, tinha que ser do capitão. Tinha que ser do capitão. Parece-me fosse, porque na hora ficou muita gente lá. Gente, desculpa, sem palavras. Já... Seu juiz pode acabar, seu juiz. Pega aí, pega ele aí, pega ele aí, pega ele aí, pega ele aí. Eu só vou dizer isso, 56 e 40. Bola alçada na área, tira o Tinho. A bola vai batendo na zaga. Vai entrando de qualquer forma, levantou na hora, a bola vai passando. É! Marco Nogueira! Vai! Matou Nogueira! Boa! Faz a ponte! No fim do jogo! O goleiro matou Nogueira! Olha isso daí! O goleiro matou Nogueira! Conclui com a ponte o caminho para a classificação! Sensacional, indescritível, o que esses mais de 40 mil, sei lá, 50 mil torcedores estão aqui. E nós mesmo, confesso, que nos últimos minutos do jogo, eu parei praticamente a narração, porque fiquei com o peito apertado, não conseguia mais balbuciar outras palavras, que não fosse a esperança de ver este gol fatal. Com uma ponte fenomenal do goleirão Matheus Nogueira. O Paysandu arranca, dispara na frente, na tábua de classificação. Uma volta à Série B. Prêmio, que maravilha.